Autoridade do município de Ilis se coloca pessoal de saneamento na segurança, onde Ramos no Taumatam Bazardim, Cristo Rei. Autoridade do município de Ilis plano a coloca pessoal de saneamento na segurança, onde Ramos no Taumatam Bazardim, Cristo Rei, no é visitante Sira, la bela estraga facilidade, no la bela se for arbiro e jardim refere. Plano, né? Cata que ainda vai citar o pessoal na Iné, na sala, ou segurança. Ne vai me plano, né? Va ir a construção, reabilitação, va Jardim Cristo Rei remata. Agora plano ela. Inabane, limpeza também inabá, e ema, la tamar biru, e la sair biru e helete inabá, também inabane, ema taca. O tutu vai anerit la pasir saiba tamba, si halo ela reabilitação, va Jardim no dalam, va Cristo Rei. Assim, ihan plano, katak. Se tau ema pessoal para limpeza e a jardim hira que nela Cristo Rei nomas jardim sira habibi largo e a dilara nene plano tau hutu ema plano hutu na esse orçamento então mas agora tau que né husi ministério turismo maxi halo ela segurança ou limpeza para jardim Lima ira la sala. Tuir observação de Emeni, da Daune, governo serviço a muto com a igreja, a rua halo reabilitação bazardim Cristo Rei, no moço escara saiba Cristo Rei. Abraão Amaral, de Emeni.